Derrubei o atirador. Ele tava num ponto de vantagem perfeito. Conseguia ver tudo. Tô aqui. Me dá cobertura. Você tá na melhor posição ofensiva. Novo usuário detectado. Calibragem em andamento. Modo de disparo desativado. Tô posicionado. Consegue me ver? Tô te vendo. E agora? É pra gente fazer isso discretamente, beleza? Se encontrar algum guarda no meu caminho, me avisa. Não se preocupa, patrão. Se a gente precisar, o fuzil tem silenciador. Melhor eu dar uma olhada. Tem um explosivo logo depois da curva. Bem observado. Eu podia não ter visto. Tem uma boa tropa de guardas no teu caminho. Entendido. Vamos neutralizá-los um por um. Melhor que não nos notem aqui. Tá cheio de câmera aqui. Devo conseguir acessar depois de calibrar a arma. Ótimo. Elas serão bem úteis. Tô vendo o elevador principal. É arriscado demais. Vai ter gente vigiando lá no topo, mas fica de olho. Vi vários containers. Podia usar pra passar pro teu lado. É, também vi. Mas deixa eles comigo. Tem um elevador de serviço perto. Vamos usar pra subir. Só tenho que chegar lá antes. Me protege. Calibragem concluída. Modo de disparo ativado. E não esquece, o corredor é um campo minado. Fora isso, a barra tá limpa. Entendo. Seguindo em frente. Mandou bem. Não consigo ver mais à frente. Tudo limpo. Posso ir? Patrulha chegando. Avançando pra cobertura. Presta atenção. Te pago assim que receber. Nem fudendo, garota. Tô quebrado, endividado. Bom, então acho que tá na hora de revistar alguns civis. Vai com calma. Avançando. Sensor de movimento à frente. Não dá pra passar por ele. Pode resolver isso? Tô vendo o gerador. Destrua. Sensor desativado. Bom trabalho. Avançando. Estabelecido com sistema de vigilância. Preciso de ajuda. Você pega o guarda da esquerda, o cara atrás da parede é meu. Tá na mira. Ao meu sinal. 3, 2, 1. Bom trabalho. Vamos em frente. A
Atenção, tem uma patrulha grande na tua direção. Avançando pra cobertura. Aí, qual a diferença entre a cebola e o rapina? Qual é? Ninguém chora quando parte um rapina no meio. Avançando. Atirador, acho que ele me viu. Cuida dele, vai. Mãos à obra, vê? Bem. Bom trabalho. Avançando. A câmera é minha. Ótimo. Marca o alvo e abre fogo. O fuzil deve atravessar a parede. Guarda derrubado. Ele chegou. Vacilamos que nem uns amadores, mas agora não tem volta. Pro elevador, vem comigo. Não temos o dia...
Quase lá, Vê. Porra, finalmente. Você tá um pouco pálida. É, bom. Não foi tu que quase se afogou. Tem certeza que tá tudo bem? Eu tô bem. Tá me escaneando? Você teve um pico de cortisol. Oh, calma aí, Chun. Eu tô bem, relaxa. Tu também banca a babá com a Alex e a Songbird? Às vezes. Quantas missões tu fez, mais ou menos? Mais do que você tem de idade, se quer saber. Mas nesse momento, vamos entrar de penetra na festa de um ditador. E ainda por cima sair com uma propriedade dele muito estimada. Vamos trocar de roupa. Coloca seu visual novo e enfia aquele sorrisão falso na cara. A festa nos espera.